Gente, olha a slime que eu fiz. Olha. Eu não sei se faz clique. Ó, mas faz esse barulhinho. Calma. Pera aí, gente. Você tem que fazer assim, você tem que fazer assim. Você fazer assim. E ó. Ai, não é possível, gente. Mas olha, ela estica muito bem. Olha, ela estica muito. E eu vou falar os ingredientes pra vocês. Por quê? Porque eu não tenho mais ingredientes. Porque eu fiz tudo. Eu só tinha um tubo de cola, tá? Primeiro você vai colocar cola. Depois você vai colocar corante ou tinta guache ou tinta de caneta. Aí depois você vai colocar pasta de dente. Depois creme hidratante. Pode ser creme de pele. E você vai colocar água bricada com bicarbonato de sódio. E até ficar nessa consistência molinha. Mas se ficar duro assim, ó. Assim, ó, tipo, estica e quebra, estica e quebra, estica e quebra. O meu não é esse caso, ó. Olha, estica muito bem. Aí, né, você vai colocando pasta de dente até você gostar da consistência que você quiser. Nossa, peraí, gente.